Meu nome é Sábia Mamãe Peleja Bronca. Sou a xamã da tribo Goblin dos Esmagapássaros, a líder espiritual e porta-voz da tribo. Mas ó, shhh, não conta pra ninguém que eu usei a palavra líder, pois os líderes da tribo não têm durado muito tempo ultimamente. Até pouco tempo atrás, vivíamos tranquilamente em nossas cavernas, próximas dos Pico Poleiro de Corvo, caçando pássaros pela floresta, arrancando suas asas, triturando os bicos e nos alimentando de suas suculentas carnes. Mas a tranquilidade acabou quando o terrível ogro, pá, carne mastigada, e sua filha Patita invadiram os nossos territórios. Os terríveis porcos cuspidores de fogo, treinados por carne mastigada, começaram a atacar os goblins enquanto caminhávamos pela floresta. Nosso bravo líder, o grande chefe Roy Pardal, foi até o covil de carne mastigada confrontá-lo, mas nunca mais voltou. Para vingar seu pai, Tritura Monco, a filha do antigo chefe, assumiu a liderança da tribo e rumou até os domínios de nosso algoz. Nunca mais tivemos notícias dela. O chefe da tribo, por uma questão de honra, deve resgatar os corpos dos antigos líderes. Mas como todos os goblins temiam enfrentar carne mastigada e seus porcos, ninguém desejava assumir a posição de líder. Eu, Mamãe Peleja Bronca, acabei escolhendo um goblin como nosso próximo líder. Lábios de Pena, um primo distante de Roy Pardal, foi escolhido para restaurar a honra dos Esmagapássaros. Ele só aceitou a posição depois de ameaçarmos jantá-lo, é claro, e não foi nenhuma surpresa quando ele também não retornou. Sem liderança, os Esmagapássaros vivem acovardados, escondidos dentro de nossas cavernas, esperando pelo dia em que carne mastigada irá entrar em nossa aldeia e nos comer vivos. Ou pior. Mas novos candidatos a líder estão chegando. A tribo Lambisapo foi dizimada por terríveis e cruéis humanos da odiosa cidade de Ponta Areia. Mas os heróis da tribo, Suishi Montaporco, Molder Queima Goblin, Janka Mata Cavalo, Soriag Tortura Cachorro e Ayo Atira Colmeia, sobreviveram e estão a caminho de nossa aldeia. Será que eles têm o que é necessário para esmagar carne mastigada e se tornarem os novos líderes dos Esmagapássaros? Ou morrerão tentando?